Minas LED. Minas LED. Soluções em iluminação. Economia, praticidade, variedade e preço acessível. Tudo para deixar o ambiente moderno e muito mais agradável. Em Divinópolis, tecnologia em iluminação em LEDs é na Minas LEDs. Minas LED. Rua Piauí 440, no centro. Telefone 37 41 41 41 40. Minas LED. Minas LED.